Eu envenenei o vinho do meu marido na nossa noite de núpcias, mas só depois de ele me trair com a própria irmã. Em Lisboa, onde o Tejo sussurra segredos aos viadutos enferrujados, a família é uma prisão disfarçada de abraço eterno, e eu quebrei as correntes com as minhas próprias mãos. A vingança não é um grito no chiado, é um sussurro no rocio que ecoa por gerações, e eu sou a voz que ninguém esperava. O sol poente de Lisboa filtrava-se pelas janelas altas da sala de jantar, pintando as paredes de um laranja quente que contrastava com o frio que se instalava no meu peito. Era o 60º aniversário da minha sogra, Dona Maria, e o ar cheirava a bacalhau assado e a azeite virgem, os aromas que definem uma casa portuguesa como esta, antiga, no bairro da Graça, com azulejos rachados que contam histórias de terremotos passados. Eu punha a mesa com o cuidado de quem sabe que cada garfo desalinhado é uma oportunidade para críticas veladas. Os pratos de porcelana fina, herança da avó de João, tilintavam suavemente sob os meus dedos, e eu arrumava os guardanapos de linho como se fossem bandeiras de trégua numa guerra que ainda não declarara. João, o meu marido há 3 anos, estava na cozinha a rir com o pai, o Sr. António, um homem de bigode grisalho e mãos calejadas de anos no estaleiro do Tejo. Eles falavam de futebol, o Benfica contra o Porto, como sempre, e eu sorria por dentro, fingindo que não ouvia o tom condescendente com que o sogro comentava as minhas tentativas de ser uma boa nora. Eu era boa, sim. Demasiado boa. Cozinhava os pastéis de nata que faziam Dona Maria gemer de prazer, limpava a casa até brilhar como o mármore da sé de Lisboa, e ainda gerenciava as finanças da família com a precisão de uma contadora certificada. Mas nada era suficiente. Nunca era. Enquanto dobrava o último guardanapo, ouvi-os. Não era para ouvir, a porta da cozinha estava entreaberta, e o meu nome flutuou no ar como fumo de um cigarro proibido. Estava a passar com o bolo de chá na mão, e parei. O coração acelerou, mas os pés rotearam no mosaico do chão. Dona Maria falava baixo, a voz rouca de quem fumara clarinhas a vida toda, misturada com o tilintar de copos. Olha, António, a Inês é uma boa rapariga, mas não é para o nosso João. Ele casou-se por pena, depois daquele escândalo com a Rita. Lembras-te? A miúda engravidou e fugiu para o Brasil, deixando-o como o idiota da família. A Inês veio mesmo a calhar, limpa, obediente, sem dramas. Mas ele não a ama, homem. Ama a sombra da Rita. Eu vejo nos olhos dele, todas as noites que passa no telemóvel, a mandar mensagens para sabe-se lá quem. O Sr. António grunhiu, um som gutural como o das gaivotas no cais das colunas. Pois, mas mantém a fachada, Maria. A família precisa dela. O estaleiro está a afundar, e o dinheiro dela da família do Norte segura-nos. Deixa o João divertir-se com as putas do Barro Alto, desde que não meta a pata na poça outra vez. Eu deixei cair o bulo. Não com força, só o suficiente para que o chá se espalhasse pelo chão como sangue diluído. O ruído ecoou, e eles calaram-se. Levantei-me devagar, limpando as mãos no avental, e entrei na cozinha com um sorriso colado aos lábios. Desculpem, escorregou-me. O chão está escorregadio com o azeite. Dona Maria pescou os olhos castanhos, aqueles olhos que pareciam sempre julgar, e ofereceu-me um pano. Não te preocupes, filha. Acidentes acontecem. Agora, serve o vinho, o tinto do Douro, que o António gosta. Filha. A palavra soava como veneno disfarçado de mel. Serviu o vinho, enchendo as taças até à borda, e brindámos à saúde dela. Mas dentro de mim, algo se partira. Não era só a traição de João, eu sabia das noites no Barro Alto, dos perfumes estranhos na camisa, das chamadas às 2 da manhã. Não, era pior. Era a certeza de que toda a família me via como uma peça descartável num tabuleiro de xadrez familiar. Pena. Obediente. Dinheiro. Eu, Inês Costa, nascida em Coimbra de pais professores que me ensinaram a erguer a cabeça perante o mundo, reduzida a isso. Naquela noite, enquanto os sogros dançavam um fado lento na sala, ela com um jale negro, ele com a mão na cintura dela como nos velhos tempos, eu sentei-me no quarto de hóspedes, o telemóvel na mão. Pesquisei como envenenar vinho sem deixar rasto. Não era sério, ainda não. Mas as palavras dançavam na ecrã como promessas. Lisboa dormia lá fora, as luzes do castelo de São Jorge piscando como olhos acusadores. Eu chorava em silêncio, não de tristeza, mas de raiva pura, aquela que ferve como o vinho do Porto no inverno.
Os dias seguintes foram um bailado de normalidade. Acordava às 6 para preparar o pequeno almoço, ovos mexidos com chouriço, pão de milho fresco da padaria da esquina, beijava João na boca antes de ele sair para o escritório no Chiado, onde gerenciava contas que eu sabia estarem a sangrar. Amo-te, murmurava ele, e eu respondia com os olhos fixos nos dele, procurando a mentira. Encontrava-a, sempre, num piscar ligeiro, num desvio do olhar para o telemóvel. Mas agora, eu planeava. Comecei devagar, como quem planta uma vinha no Douro, raízes profundas, paciência infinita. Primeiro, o diário. Comprei um caderno de cor numa papelaria escondida na Rua Augusta, e escrevia tudo. Cada conversa sussurrada, cada olhar trocado entre João e a secretária dele, a loira de Alfama que cheirava a jasmim. Cada comentário de Dona Maria sobre raparigas modernas que não sabem cozinhar um cozido à portuguesa. Era o meu mapa, o meu vinho envelhecido. Uma semana depois, convidei a família para um almoço no Terreiro do Paço. Não era grande coisa, bifes de atum grelhados, salada de grão, vinho verde fresco, mas era o suficiente para observar. João chegou atrasado, o colarinho amarrotado, e Dona Maria ergueu uma sobrancelha. Onde andaste, filho? Com aquela rapariga outra vez. Ele riu, um riso falso como os relógios falsos vendidos no mercado da Ribeira. Mãe, para. Foi só trabalho. Eu servi o vinho, enchendo a taça dela até transbordar ligeiramente. Cuidado, sogra. O verde sobe à cabeça. Naquela tarde, enquanto eles cochilavam à sombra das arcadas, eu entrei no quarto de João. O nosso quarto, supostamente. Abri a gaveta da mesa de cabeceira e encontrei-as, mensagens impressas, fotos em polaroid desbotadas. Rita. A ex que fugira para o Brasil, grávida de um filho que nunca nascera, ou nascera e fora dado para adoção, eu não sabia. Cartas de amor rasgadas, mas coladas de novo com fita adesiva. Voltarás por mim, João. A Inês é só um erro temporário. O meu estômago revirou-se como o mar de Cascais em tempestade. Voltei para a sala com um plano a germinar. Não seria violência bruta, isso é para os tolos que acabam na cova da Moura com uma faca no peito. Não. A minha vingança seria portuguesa, lenta, saborosa, inevitável como o fado que se infiltra na alma. Começaria pela família. Dona Maria adorava as suas joias, herança da mãe, um colar de ouro com pingente de esmeralda que usava em todos os aniversários. Eu o roubaria. Não para vender, não, mas para plantar a semente da desconfiança. Naquela noite, enquanto João dormia o sono dos culpados, eu deslizei para o quarto dela. A casa era um labirinto de sombras, o ranger das escadas como um aviso. Encontrei o colar na caixinha de veludo, frio ao toque como a traição. Guardei no bolso do roupão e voltei para a cama, o coração martelando como o sino da igreja de São Vicente. De manhã, o caos. O meu colar. Roubado. Dona Maria gritava, as mãos no peito como numa ópera trágica. O Sr. António revistava as gavetas, João olhava para mim com suspeita velada. Inês, viste algo? Eu neguei, os olhos inocentes, e ofereci chá de camomila para acalmar os nervos. Dentro de mim, sorria. A primeira rachadura na fachada. Mas não parava aí. O estaleiro do sogro estava falido, eu sabia, números falsos nos livros que João me mostrava para consultar. Eu era contadora, afinal. Comecei a alterar registros subtilmente, 0 a mais num pagamento, um fornecedor fantasma. Nada que se notasse de imediato, mas o suficiente para o fisco bater à porta em meses. Eles pensavam que o meu dinheiro do norte era salvação, eu torná-lo-ia veneno. João. João. Ele merecia o pior. Descobri a amante, não a loira, mas outra, uma viúva de Belém que trabalhava na confeitaria dos pastéis. Marcava encontros no mirador da Senhora do Monte, onde o fado ecoa à noite. Eu fui lá, escondida nas sombras das árvores de castanheiro, e vi-os, beijos roubados sob a lua, promessas sussurradas. O meu telemóvel gravava tudo, o som nítido como um vinil riscado. Enviei o vídeo para ele, anónimo, de um número pré-pago comprado numa tabacaria do Martim Muniz. Cuidado com as sombras, João. Elas mordem. Ele enlouqueceu, acusando colegas, amigos.
A paranoia instalou-se como um nevoeiro do Tejo. E eu? Eu era a rocha, a esposa perfeita que o acalmava com massagens e jantares românticos no cais do Sodré. Meses passaram, e a teia apertava. Dona Maria encontrou o colar, eu plantaram na mala da empregada filipina, que chorava despedida no cais do Oriente. Traição em casa, gritava ela, apontando dedos. O Sr. Antônio bebia mais porto, os olhos enchestados como os dos marinheiros de outrora. João e eu discutíamos nas noites quentes de verão, as janelas abertas para o bulício da graça. Estás a mudar, Inês. És fria. Eu ria. Fria. Eu sou fogo, João. Só esperas para ver. O clímax veio no outono, quando as folhas dos plátanos caíam como confetes de um funeral. Convidei-os para um jantar no nosso apartamento remodelado no Bairro Alto, vistas para o Tejo, velas tremeluzindo, um cabrito assado no forno. Servi o vinho do Douro, o mesmo que Dona Maria amava. Mas desta vez, com um toque meu, arsênico diluído, comprado no mercado negro de Chelas, dos químicos abandonados da era salazarista. Não os matei, não ainda. Era só para doer, para enfraquecer. Dona Maria tossiu durante a refeição, o rosto pálido como o mármore de Mafra. Este vinho tem um gosto estranho. João levou-a ao hospital, e o diagnóstico veio, intoxicação leve, mas recorrente. Suspeitas caíram sobre o vinho, sobre o fornecedor. Eu chorava ao lado da cama dela, a nora devotada. Mas o golpe final era para João. Eu falsificara documentos, o estaleiro endividado, provas de lavagem de dinheiro através de contas offshore nas Ilhas dos Açores. Anónimo, enviei para o procurador. Na manhã seguinte, a polícia bateu à porta. Algemas no pulso dele, o rosto contorcido em pânico. Inês, ajuda-me. Eu neguei, lágrimas nos olhos. Eu tentei, amor. Mas tu mentiste para todos nós. Dona Maria, recuperada o suficiente para odiar, apontou-me do leito, foi ela. A puta do norte. Mas não havia provas. Só o meu diário, queimado numa lareira do Alentejo, cinzas levadas pelo vento. Agora, vive sozinha na Casa da Graça, herança que comprei com o divórcio. Bebo vinho tinto à noite, olhando o Tejo que corre indiferente. A vingança é doce, mas deixa um vazio como o fado sem guitarra. Matei a família que me matara por dentro. E Lisboa? Ela guarda os segredos, como sempre. O sol de Lisboa tem um jeito traiçoeiro, dourado como o ouro falso dos ourivos do Chiado, mas capaz de queimar a alma se te apanhares desprevenida. Eu, Inês, nascida sob os arcos da Universidade de Coimbra onde o Mondego murmura segredos aos estudantes, nunca pensei que acabaria aqui, nesta casa de azulejos desbotados na graça, a servir de muleta para uma família que me via como um acessório desnecessário. João e eu conhecemo-nos num congresso de contabilidade em Lisboa, há 4 anos. Ele, com o seu sorriso de rapaz do Tejo, dentes brancos, olhos castanhos que prometiam aventuras além do bulício do Rossio, conquistou-me com histórias de verões em Cascais e invernos no Douro. Quero uma vida simples, Inês, disse ele, enquanto passeávamos pelo Jardim da Estrela, as mãos entrelaçadas sob as folhas outonais. Família, vinho bom, fado aos domingos. Eu acreditei. Vim do norte, de uma família de professores austeros que me ensinaram a equilibrar livros e emoções com a mesma precisão. Casei-me por amor, ou pelo que pensei ser amor. A rotina instalou-se como o cheiro persistente de sardinhas assadas em Santo António. Acordava às 5h30, o galo invisível da cidade a cantar através das persianas. Preparava o café forte, com pão alentejano torrado e queijo da Serra da Estrela, e esperava João descer as escadas rangentes, ainda de pijama, o cabelo despenteado como ondas do Atlântico. Beijávamo-nos, um beijo matinal, rápido, funcional, e ele saía para o escritório no Chiado, onde gerenciava as contas do estaleiro do pai. Eu trabalhava de casa, freelance para empresas do Porto, números que dançavam nos ecrãs como fantasmas. Às 7, Dona Maria chegava, a sua bolsa de couro gasto cheia de ervas do mercado da Ribeira e críticas prontas. Inês, o chão não brilha. Usa vinagre, como eu te ensinei. Eu assentia, engolindo o fel, e limpava até os dedos doerem. O aniversário dela aproximava-se como uma maré alta. Planeei tudo, o bacalhau à brás, as rabanadas polvilhadas com canela,
o vinho do Douro envelhecido que o Sr. António guardava para ocasiões especiais. A casa fervilhava, primos de Sintra a chegar com caixas de frutas, tias de Setúbal com mexilhões em conserva. Eu era o centro invisível, a orquestra silenciosa. Enquanto punha a mesa, os talheres tilintavam como sinos de aviso. O linho dos guardanapos era fresco contra a pele, e o aroma do azeite misturava-se ao perfume de jasmim do jardim lá fora, onde o sol se punha atrás do Pantheon. Foi então que ouvi. A porta da cozinha, de madeira entalhada com motivos moriscos, estava entreaberta o suficiente para trair. Eu ia buscar o sal, os pés leves no mosaico frio, quando as vozes flutuaram. Dona Maria, com a sua rouquidão de fumadora, e o grunhido do marido. A Inês é prática, António. Casamento por conveniência, como nós velhos tempos. O João precisava de se recompor depois da Rita, aquela vadia que o deixou com o rabo entre as pernas e um escândalo que quase nos afundou. A Inês traz dinheiro limpo, cozinha decentemente. Mas amor. Isso é para os romances de Eça de Queiroz. Ele ainda sonha com a outra, eu vejo nas noites que passa acordado, o telemóvel na mão. O mundo parou. O salgueiro na minha mão pesava como chumbo. Rita. O nome ecoou na memória, a ex de João, a que fugira para o Brasil num avião de madrugada, deixando rumores de gravidez e vergonha. Ele nunca falara dela, só um passado enterrado num jantar de noivos. E agora, pena. Conveniência. O meu coração, aquele músculo teimoso, contraía-se como uma concha fechada. O Sr. António respondeu, a voz grossa como o vinho tinto, sim, mas usa-a enquanto serve. O estaleiro precisa do capital dela. Deixa o rapaz brincar no bairro alto, as mulheres lá são discretas. Desde que a família se mantenha unida, como o Império Português que fomos. Eu recuei, o sal espalhando-se pelo chão como lágrimas salgadas. O bolo de chá que pegara por instinto escorregou, o líquido quente queimando o tampo da mesa. Merda, exclamei baixo, e eles viraram-se. Entrei, o rosto composto em máscara de embaraço. Desculpem, a mão tremeu. Dona Maria sorriu, aqueles lábios finos pintados de batom cor de vinho. Não faz mal, querida. Serve o vinho, vai. O aniversário é para celebrar. Celebrei, sim. Enchi as taças, o líquido rubi refletindo a luz como sangue fresco. Brindamos, os copos tilintando como correntes. Mas dentro de mim, a prisão abria-se. Naquela noite, enquanto a família dançava fado, Dona Maria com o jail negro, o Sr. António pisando o ritmo com botas gastas, eu sentei-me no terraço, o Tejo lá embaixo serpenteando como uma cobra traiçoeira. O ar era salgado, carregado de promessas de mar. Liguei para uma amiga de Coimbra, a voz tremendo. Ouvi tudo, Ana. Eles riem de mim. Ela consolou, volta para casa, Inês. O norte cura. Mas eu não podia. Não ainda. A raiva era uma semente plantada no solo fértil da minha alma portuguesa, teimosa, vingativa, profunda como as raízes de uma oliveira centenária. Comecei o diário nessa noite. O caderno de couro, comprado no dia seguinte na livraria Bertrand da Rua Garrett, a mais antiga do mundo, cheirando a papel velho e histórias não contadas. Escrevi as palavras delas, linha a linha, o feltro da caneta arranhando como unhas numa porta. Cada letra era um tijolo na muralha da minha determinação. Dormi pouco, sonhando com Rita, uma sombra ruiva rindo no Brasil, enquanto eu limpava o chão de uma família que me pisava. Os dias viraram semanas, e a normalidade era a minha melhor arma. Cozinhava com mais zelo, os pastéis de nata crocantes por fora, cremosos por dentro, fazendo Dona Maria elogiar pela primeira vez, estás a melhorar, Inês. Melhoria. Como se eu fosse vinho em barril, a amadurecer para o gosto deles. João notava a mudança, estás distante, amor, e eu respondia com beijos mais quentes, corpos entrelaçados nas lençóis de algodão egípcio que comprara em El Corte Inglês. Mas os meus olhos, aqueles olhos verdes de Coimbra, observavam. Observavam o telemóvel dele vibrar às noites, o nome R apagado rapidamente. Observavam as malas de Dona Maria, cheias de joias que simbolizavam o orgulho deles. O plano nasceu devagar, como o nascer do sol sobre o Tejo. Primeiro, informação. Pesquisei no meu laptop, escondido no café à brasileira,
onde Fernando Pessoa outrora se sentara com o seu fato escuro. Vingança familiar Portugal, resultados sobre duelos antigos, fados de traição, romances de Camilo Castelo Branco onde as mulheres envenenavam com Belladonna. Não era literal, ainda. Mas a ideia fermentava. Eu seria a narradora da minha própria tragédia, a heroína que vira vilã aos olhos deles. Lembro-me do dia em que João me pediu em casamento como se fosse ontem, um piquenique no Parque Eduardo VII, o céu de Lisboa azul como os azulejos de Belém, o champanhe espumando nas flautas de cristal. Serás a minha rainha, Inês, disse ele, ajoelhado na relva, o anel de safira brilhante como o Tejo ao meio-dia. Eu disse sim, o coração inchado de sonhos coimbrões transplantados para a capital. Os pais dele aprovaram, uma rapariga sólida, disse Dona Maria, apertando-me a mão com unhas laqueadas em vermelho. Sólida. Como um bloco de granito do Bussaco, útil mas sem graça. As fissuras começaram cedo. Na lua de mel em Sintra, as noites úmidas do Palácio da Pena, João recebia chamadas. Trabalho, murmurava, saindo para o terraço onde a bruma engolia as palavras. Eu fingia dormir, o corpo virado para a parede de pedra. De volta a Lisboa, os perfumes surgiram, um toque de jasmim ao meu nas lapelas da camisa, comprado na perfumaria do Chiado. De uma cliente, explicava ele, e eu assentia, engolindo a dúvida como um gole de aguardente. O estaleiro era o coração podre da família. O Sr. António herdara do pai, um homem de mãos grossas que construíra barcos para a frota de Salazar. Agora, com a crise, os navios apodreciam no cais de Alcântara, enferrujados como memórias de império perdido. Eu via os livros, João trazia-os para casa, pedindo o teu toque mágico, contadora. Números falsos, dívidas camufladas em fornecedores fantasmas de Setúbal. O meu dinheiro do norte, herança de um tio vinicultor do Dão, tapava buracos. Somos uma equipa, dizia João, beijando-me a testa. Equipa. Como os galgos na corrida de cavalos de Mafra, correndo em círculos. Dona Maria era a rainha-mãe, com o seu rosário de pérolas e missas diárias na Sé. Contava histórias de juventude, bailes no casino do Estoril, amores proibidos durante a ditadura. Mas para mim, era veneno doce. No meu tempo, as noras sabiam o lugar delas, comentava enquanto eu lavava a louça, as mangas arregaçadas no lava-loiça de cerâmica rachada. Eu respondia com sorrisos, mas por dentro, fervia. O Sr. António, mais bruto, bebia o seu copo de porto à mesa, os olhos fixos no futebol na televisão, ignorando-me como se eu fosse o jornal do dia. O jantar de aniversário passou, mas o eco das palavras persistia. Comecei a seguir João. Não como uma louca, não, eu era metódica. O meu Fiat cinzento, discreto como um confessório, estacionado na esquina do escritório. Vi-o sair com a secretária, a loira de Alfama com cabelos ondulados como o Tejo em maré baixa. Almoçavam no Time Out Market, risos partilhados sobre mariscos frescos. Gravei num bloco, hora, local, pratos pedidos. Era o meu arquivo, o alicerce da vingança. Uma noite, após um fado no Sr. Vinho, guitarras chorosas, a voz de uma fadista e quando mágoas antigas, João chegou tarde. O cheiro de jasmim era mais forte, misturado a suor e vinho. Deitei-me de costas, fingindo sono, mas os meus ouvidos captavam o zumbido do telemóvel. Levantei-me quando ele adormeceu, o ronco como o vapor de um barco a diesel. O código era o nosso aniversário, patético, previsível. Mensagens: sinto a falta do teu toque, R. A Inês é gelo. R. Rita. O coração parou. Respostas dela: vem para o Brasil, amor. Esquece a boneca do norte. Rasguei as mensagens impressas que encontrei na gaveta, polaroids desbotadas de praias cariocas, ela nua na areia, ele ao lado com um sorriso culpado. O quarto girava como o carrossel do Luna Park em baixa temporada. Saí para o terraço, o ar frio de outono mordendo a pele. Lá embaixo, Lisboa pulsava, luzes no 28 tram que subia a Graça, risos de turistas no Miradouro. Eu não chorava. Chorar é para vítimas. Eu era arquiteta agora. O roubo veio como catarse. Dona Maria saía para a missa das 7, o colar de esmeralda no pescoço como um troféu de guerra. Esperei o dia em que o deixava na caixinha, após um chá com as amigas do bairro. A casa vazia, o relógio da sala a tic-taquear como um coração mecânico.
Subi as escadas aos tropeções, o corrimão de ferro frio sob as palmas suadas. O quarto dela cheirava a lavanda e tabaco frio. A caixinha de veludo, escondida no fundo da comoda. O colar era pesado, o ouro aquecendo na minha mão como sangue vivo. Guardei-o no sutiã, o metal pressionando o peito, e desci. O espelho do hall refletia uma mulher nova, olhos flamejantes, postura ereta. De manhã, o grito. Ladrões. O meu colar da avó. Dona Maria revirava gavetas, o rosto contorcido como uma máscara de comédia trágica. O Sr. António praguejava, chamando a PSP. João olhava para mim, uma sombra de dúvida no olhar. Inês, foste tu quem limpou ontem? Respondi calma, oferecendo café. Claro que não, amor. Quem faria tal coisa numa família como a nossa? Dentro, exultava. A semente plantada. Entreguei o colar à empregada, Rosa, numa manhã em que ela lavava o pátio. Esconde isto, e eu pago-te o bilhete para Manila. Ela, olhos arregalados como peixe na lota, obedeceu. Semanas depois, encontrado na mala dela. Choros, acusações, despedida no cais com malas de cartão. Dona Maria abraçava o marido, soluçando, traição dentro de casa. Eu consolava, a mão no ombro dela, sentindo o tremor. A primeira vitória era doce como melão do Alentejo. O estaleiro era um cemitério de ferro, navios fantasmas ancorados no Tejo como esqueletos de dinossauros industriais. Fui lá uma tarde de chuva fina, o guarda-chuva negro como um véu de viúva, pretextando ajudar com os livros. O capataz, um homem de bigode torcido chamado Manuel, deixou-me entrar no escritório pré-fabricado, cheirando a óleo e papel molhado. Os ficheiros, caixas de cartão amarelado, etiquetadas com datas de anos 90. Sentei-me à secretária enferrujada, o computador antigo zumbindo como abelhas enfurecidas. João confiava em mim, o password era Rita 1995. Alterações subtis, um pagamento duplicado para um fornecedor de leixões, um zero extra numa fatura de peças de Setúbal. Nada gritante, o fisco português é lento, como um touro no curral, mas inevitável. Guardei os ficheiros originais num pendrive escondido no forro da minha mala, comprado numa loja de espias fictícios no Saldanha. Saí dali com o coração leve, a chuva lavando o pecado como confissão sem padre. À noite, João era meu. Deitava-me ao lado dele, o corpo dele quente como pão fresco, e sussurrava perguntas no escuro. Sonhas com quem, amor? Ele murmurava incoerências, o nome Rita escapando como gás de uma garrafa de butano. Acordava-o com beijos na nuca, mãos explorando as cicatrizes invisíveis. Conta-me do passado. Ele resistia, mas eu insistia, devagar como um fado. Fragmentos, ela era fogo, Inês. Tu és. Paz. Paz. Como um cemitério em Mafra, silencioso e eterno. Pesquisei Rita nas sombras do meu laptop, VPN ativado para simular Coimbra. Facebook bloqueado, mas LinkedIn revelava, Rita Silva, gerente de hotel no Rio, fotos de carnaval com plumas vermelhas. Mensagens públicas para amigos, saudades de Lisboa, mas o Brasil cura tudo. Comprei um número virtual num cibercafé do intendente, multiétnico e anónimo. Enviei, João ainda chora por ti. Diz-lhe para parar. Resposta dela, horas depois, quem é? Ele casou, esquece. Mas o gancho estava plantado. Lisboa noturna era cúmplice. Passei noites no Mirador da Graça, o vento salgado do Tejo chicoteando o cabelo, vendo os trens 28 subirem como serpentes amarelas. Bebia gin tónico no pavilhão chinês, entre intelectuais de barba grisalha discutindo Saramago. A solidão era uma amante fiel, afiava a mente, polia o plano. Dona Maria notava, estás magra, Inês. Come mais bacalhau. Eu comia, mas o apetite era para vingança. O almoço no terreiro do Paço foi teatro. Mesa sob as arcadas do Ministério das Finanças, irónico, bifes suculentos, vinho verde ácido como limão. João atrasou-se, o telemóvel colado à orelha. Trabalho, mentiu, sentando-se com o rosto corado. Dona Maria cutucou, novamente aquela secretária. Cuidado, filho. Ele riu, mas os olhos traíam. Eu servi,
o vinho transbordando na taça dela. Para celebrar a unidade familiar. Após o almoço, enquanto eles cochilavam nos bancos de pedra, o Sr. Antônio roncando como um motor de barco, entrei no quarto de hóspedes. A mala de João, semi-aberta no chão. Dentro, um frasco de perfume jasmim, recibo datado da semana passada. E uma carta, manuscrita: Rio espera por ti. Deixa a boneca. Boneca. Eu, a mulher que equilibrava o mundo deles, reduzida a isso. Guardei a carta no bolso, o papel crepitando como folhas secas. A paranoia crescia. Dona Maria trancava as joias após o roubo, olhos desconfiados para Rosa, que partira com lágrimas e um envelope gordo. Família é sagrada, Inês. Não como essas estrangeiras. Eu assentia, mas por dentro, planeava o próximo golpe. Contactei um advogado discreto em Coimbra, velho amigo do pai, quer divorciar sem alarde, mas contudo. Ele riu: vingança ou amor perdido? Ambos, respondi. João começou a beber mais, copos de Porto no balcão do Atasca do Chico, fado ao fundo. Voltava com histórias de amigos, mas eu sabia. Seguiu uma noite ao Barro Alto, saltando de bar em bar como um gato de telhados. Encontrei no Tasca do Jaime, braços à volta da viúva de Belém, uma morena de olhos tristes e mãos ágeis. Beijos no escuro, promessas sussurradas sobre uma vida nova. O meu telemóvel gravou, o flash desligado, som nítido. Enviei o vídeo na manhã seguinte, de um Borner Phone comprado no mercado de Campo de Ourique. As sombras veem tudo, João. Para antes que engula. Ele enlouqueceu, acusou o capataz, a secretária, até um primo de Mafra. Alguém me persegue, gritava à mesa, o rosto suado como após uma tourada. Dona Maria abençoava-se, é castigo divino. Eu consolava, mãos frias na testa dele, calma, amor. Estamos juntos. O fisco mordeu primeiro. Uma carta oficial chegou, céu do ministério, acusando irregularidades no estaleiro. O Sr. Antônio leu em voz alta, a voz tremendo como folhas no vento de Sintra. Como é possível? Os livros estão limpos. Eu ofereci ajuda, deixa-me ver, sogro. Alterações mínimas, mas letais, dívidas infladas, impostos não pagos. Eles confiavam, eu manipulava. O outono em Lisboa é um amante caprichoso, dias quentes como vinho maduro, noites frias como o aço do Tejo. Planeei o jantar para uma sexta, lua cheia iluminando o Bairro Alto como um holofote de inquisição. O nosso apartamento, alugado após o casamento, era um ninho de modernidade no meio do antigo, sofás de cabedal do IKEA, vistas panorâmicas do castelo, cozinha aberta com azulejos brancos que ecoavam segredigos. Comprei ingredientes no mercado da Ribeira, cabrito tenro do Alentejo, batatas novas de beira, ervas frescas que cheiravam a terra molhada. O veneno veio de Chelas, bairro de Betão e memórias salazaristas, onde farmácias abandonadas vendem segredos. Um contacto do advogado, não perguntes, só usa pouco, arsênico em pó fino como açúcar em pó. Diluí no vinho do Douro, barril aberto que João trouxera do norte. Uma pitada, o suficiente para náuseas, fraqueza, suspeitas. Não morte, isso seria misericórdia. Dor, sim. A dor que eles me infligiram, devolvida em taças reluzentes. Enquanto cozinho, o passado assombra. Em Coimbra, aos 16, o pai traiu a mãe com uma colega de liceu. Vi-a chorar no Mondego, o rio levando as lágrimas como folhas. As famílias destroem-se por dentro, Inês, disse ela antes de partir para o Porto. Aprendi cedo, perdoar é fraqueza, planear é poder. Agora, o cabrito assava no forno, o aroma carnudo enchendo o ar, misturado ao vinagre da salada. Coloquei à mesa, velas de cera de abelha da Lisboa Factory, flores de buganvília roubadas do Jardim da Graça. Cada garfo era uma seta. Eles chegaram ao pôr do sol, Dona Maria com um jarro de lantecida em Viana do Castelo, o Sr. Antônio com uma garrafa de Porto Extra. João beijou-me, o bigode roçando a bochecha, cheiras a paraíso, amor. Paraíso envenenado. Servi o vinho primeiro, o líquido rubi girando nas taças como vórtices de sangue. Brindemos à família, disse, os olhos fixos nós dela. Ela sorriu, ignorante, e bebeu. A conversa fluiu como o vinho, queixas do estaleiro, fado novo da Marisa,
planos para Natal em Óbidos. O cabrito chegou fumegante, cortado em porções suculentas. Comi devagar, o estômago fechado como uma ostra. Dona Maria elogiou: fizeste bem, Inês. Melhor que a minha cozinheira de juventude. Melhoria. Sempre. João riu de uma anedota do pai, mas tossiu, o copo à mão. Este vinho tem força. Foi ela quem caiu primeiro. Meia hora após o prato principal, o rosto empalideceu, mãos tremendo no guardanapo. Sinto-me estranha. Ácido no estômago. O Sr. António franziu o sobrolho. Demasiado cabrito, mulher. Mas João notou, o meu João, o traidor, ergueu-se. Mãe, vamos ao hospital. Chamei o táxi pelo app, o 1182 e quando no telemóvel. No caminho, no banco traseiro do Mercedes amarelo, Dona Maria vomitou no saco de papel, gemendo, envenenada. Alguém. O hospital de São José era um caos de branco estéril, cheiro a desinfetante e café ruim. Médicos em batas verdes diagnosticaram intoxicação, algo no vinho, provavelmente, disse o doutor, um homem de óculos grossos como garrafas de porto. Lavagem estomacal, soro a pingar. Eu chorei no corredor, abraçando João. Como pôde acontecer? Eu provei tudo. Ele consolou-me, ignorante, o braço ao redor dos meus ombros. O Sr. António andava de um lado para o outro, fumando clarinhas no exterior apesar do interdito. Suspeitas brotaram como bolhas no vinho. O fornecedor do Douro, murmurou João no quarto dela, a luz fluorescente tornando os rostos fantasmas. Dona Maria, pálida como cera, apontou fraco, à empregada. Oh! Os olhos dela fixaram-se em mim por um segundo, dúvida como uma farpa. Inês, foste tu quem serviu. Eu recuei, lágrimas genuínas. Sogra, como pode pensar isso? Eu amo-vos. Ela recuperou devagar, dias de caldo e pão branco, mas a fraqueza persistia. Testes revelaram traços de arsénico, não letal, mas recorrente pode ser grave, avisou o médico. A polícia veio, um inspetor de bigode fino e sotaque alentejano. Alguém quer mal à família. Investigaram o vinho, o fornecedor, limpo, claro. Eu sugeri, talvez um inimigo do estaleiro. Paranoia instalou-se como um nevoeiro de novembro. João e eu voltámos para casa sozinhos, o apartamento enquanto vazio. Ele bebeu uísque no sofá, olhos vidrados no tejo negro. A família está a ruir, Inês. Abracei-o, vamos reconstruir. Mas por dentro, exultava. O veneno não era só químico, era psicológico, corroendo a confiança como ferrugem no ferro do estaleiro. A carta do fisco foi o segundo veneno, mais lento mas mortal. Chegou numa manhã de névoa, selo oficial como um carimbo de exílio. O Sr. António leu-a na cozinha, a voz rouca, auditoria completa. Suspeita de fraude fiscal em 50.000 euros. Os jornais caíram da mesa, café derramado como lágrimas castanhas. Dona Maria, ainda fraca do hospital, cruzou-se, é castigo pelo colar. Deus pune os ladrões. Eu servi chá, mãos firmes, vamos resolver, família. Eu ajudo com os papéis. João enlouquecia. Noites no escritório improvisado, pilhas de documentos como muralhas de defesa. Eu entrava com sanos de presunto, beijos na têmpora suada, descansa, amor. Mas alterava ficheiros à noite, quando ele dormia, um e-mail anónimo para o procurador, anexos com provas fabricadas, transferências para contas nas Cayman, disfarçadas de consultorias. O estaleiro, outrora orgulho do Tejo, era agora um túmulo de dívidas. Rita assombrava-me em sonhos, ruiva flamejante no areal de Copacabana, rindo enquanto ondas lambiam os pés. Acordava suada, o lençol colado à pele, e via o fantasma no espelho do quarto. Ele nunca foi teu. Pesquisei mais, contactando um detetive privado em Porto, discreto como um padre em confissão. Ela teve um filho, senhora. Dado para adoção em São Paulo. João pagou pensões secretas. O puzzle encaixava, o dinheiro do norte não era só muleta, era resgate para o pecado dele. A família reuniu-se num domingo chuvoso, na Casa da Graça. Primos de Sintra com olhos curiosos, tias de Setúbal com mexilhões e maledicências. Dona Maria presidia da cadeira de balanço, pálida mas feroz, alguém nos destrói por dentro.
o vinho, o colar, agora isto. Olhares desviaram-se para mim, a nora do norte, a estranha. Uma tia gorda, com rosário apertado, murmurou, não é de cá, António. Talvez ciúmes. Eu defendi-me, voz trêmula, eu. Sou parte desta família. Mas o dano estava feito, sussurros como fado baixo. João confrontou-me numa noite de tormenta, o Tejo rugindo lá fora como um leão ferido. Estás a esconder algo, Inês? Os teus olhos mudaram. Estávamos na cama, corpos nus sob as cobertas, mas a intimidade era ilusão. Toquei-lhe o peito, sentindo o coração galopar, medo, amor. De perder tudo? Ele virou-se, costas marcadas por unhas invisíveis, perder-te a ti, talvez. Mentira. Gravei a conversa no telemóvel escondido sob o travesseiro, voz digital como prova futura. O advogado de Coimbra veio a Lisboa num comboio alfa pendular, fato cinzento como o céu de inverno. Encontrámo-nos no Café Nicola, no Rossio, onde Camões outrora recitava. Divórcio limpo, Inês. Casa, metade das poupanças, e imunidade se delatares fraudes. Assinei, caneta tremendo ligeiramente. Eles merecem cair. Ele assentiu, vingança portuguesa, fria como o vinho verde. Escaladei. Outro e-mail anónimo, vídeos de João com a viúva, intercalados com extratos bancários falsos. O procurador mordeu, Polícia Federal, buscas no estaleiro. Manuel, o capataz, chorava no cais, não fiz nada. Mas as algemas esperavam. Na véspera do golpe, caminhei pelo chiado, chuva fina molhando o casaco. Parei na estátua de Pessoa, tocando a mão de bronze, o tabuleiro de xadrez da vida. Sentei-me no martinho da arcada, pedindo um galão forte. O plano era perfeito, polícia ao amanhecer, divórcio ao meio-dia, exílio no norte ao pôr do sol. Amanheceu com sirenes, o Tejo cinzento testemunhando o fim. Bateram à porta às 6, PSP em fardas escuras, insígnias brilhando como dentes de lobo. João Costa, por fraude fiscal e lavagem. Ele, de robo amarrotado, olhos arregalados como peixe na lota, Inês. Diz-lhes que é erro. Abracei uma última vez, sussurrando, adeus, amor. O fado acaba. Levaram-no algemado, o carro patrulha descendo a graça como um funeral motorizado. Dona Maria desmaiou ao telefone, o grito ecoando pelas linhas como lamento de mora encantada. O senhor António veio correndo do estaleiro, rosto cinzento como o granito de Mafra, minha ruína. Encontrei-os na cozinha, ela soluçando no colo dele, o chá frio na mesa. Foi ela, sibilou Dona Maria, olhos engestados, a puta envenenadora. Chamei o médico, mas por dentro, o vazio crescia, vingança saciada, mas o peito oco como igreja sem missa. O divórcio correu rápido, papéis assinados no Tribunal do Saldanha, juiz de barba branca assentindo, partilha equitativa. Ganhei a Casa da Graça, metade das poupanças, e silêncio comprado com a minha delação anónima. A família desfez-se como azulejo rachado, primos fugindo para Sintra, tias calando maledicências em Setúbal. Dona Maria vendeu joias para advogados, o senhor António afogou-se em Porto até o fígado ceder. Eu voltei a Coimbra num comboio noturno, o Mondego recebendo-me como filha pródiga. A casa dos pais, agora só da mãe, cheirava a livros velhos e sopa de couve. Vingaste-te? Perguntou ela, olhos sábios. Sim. Mas o preço é solitude. Caminhava pelo Mondego, folhas outonais dançando na água, refletindo no que fora. Rita. Enviei-lhe uma carta final, ele caiu. O Brasil é grande o suficiente para esqueceres. Sem resposta. Lisboa ecoa em sonhos, o Tejo sussurrando traições, fado chorando nas ruas de pedra. A vingança foi o meu fado, cantado em notas graves, mas o encore é silêncio. Em Portugal, família é prisão e salvação. Eu quebrei as grades, mas carrego as cicatrizes. Bebo vinho do Dão agora, sozinha, brindando ao ar, às mulheres que mordem de volta. O fim. Não há fins em fados, só pausas para o próximo acorde. E eu, Inês, danço na pausa, livre mas marcada.